fully done. E elas vêm te dizer, de madrugada ressurgi. Não acredito em os olhos, o sol da justiça se apagou. O mundo inteiro viu os cravos em suas mãos, o seu corpo a sofrer, sua morte lá na cruz. Não consigo entender. Agora este túmulo vazio, e se anjo questionar, por que todo mundo entre os mortos tem vivo estar? E hoje só lide, pois todos os dias de manhã.